O violão de fado ecoava pela sala escura do Tasca do Chico, em Alfama, como um lamento que rasgava a alma de Lisboa. Ana, com a voz rouca e os olhos fechados, cantava estranha forma de vida, as palavras de Amália Rodrigues saindo de sua garganta como se fossem feridas abertas. Eu bebi o teu beijo na boca que sorri. De repente, um copo de vinho tinto se espatifou no chão de azulejos, o som cortante como um grito abafado. Beatriz, a CEO implacável da Vinhas do Douro, ergueu-se da mesa no canto, o rosto pálido sob a luz trêmula das velas. Par, gritou ela, a voz tremendo não de raiva, mas de uma dor que ninguém ali compreendia. Todos os olhares se voltaram para ela, a mulher de negócios que devorava salas de reunião em Lisboa, agora de joelhos no vinho derramado, como se o chão da Alfama pudesse engoli-la inteira. Ana parou, o violão caindo de suas mãos, e por um instante, o fado silenciou, revelando o segredo que Beatriz carregava há anos. Um amor escondido, que agora explodia como uma garrafa de porto envelhecido, estilhaçando as paredes invisíveis de sua vida perfeita. Beatriz recuou, o coração martelando como o sino da sé de Lisboa ao amanhecer. Ela não era mulher de impulsos. Aos 35 anos, comandava a Vinhas do Douro com punho de ferro, transformando vinhedos ancestrais do norte em império global. Seus dias eram preenchidos por negociações em hotéis de luxo no Chiado, jantares com investidores estrangeiros que elogiavam sua frieza calculada e noites solitárias em seu apartamento minimalista com vista para o Tejo, onde o rio parecia sussurrar segredos que ela se recusava a ouvir. Mas naquela noite, no coração boêmio de Alfama, o fado de Ana havia perfurado sua armadura. Ana, a fadista de 28 anos que cantava nos tasquinhos escondidos, com a pele morena beijada pelo sol do Alentejo e olhos que guardavam tempestades do Atlântico. Elas se conheceram há 2 anos, num festival de vinhos em Porto, onde Beatriz, fingindo interesse num concerto improvisado, roubara olhares para a jovem que dedilhava o violão com dedos ágeis como as ondas de Matosinhos. Desde então, o crush de Beatriz era um prisioneiro em sua própria mente. Ela o alimentava em silêncio, um like discreto num post de Ana no Instagram, mostrando fotos de azulejos em Sintra, um comentário anónimo elogiando uma gravação caseira de Gaivota, uma doação generosa para o fundo de preservação do fado que Ana defendia, sem nunca revelar seu nome. Beatriz, filha de uma família conservadora de vinicultores em Régua, onde o Douro serpenteia como uma veia de terra vermelha, aprendera cedo que amor era negócio, casamentos arranjados para unir propriedades, paixões sufocadas em nome da tradição. Seu pai, o velho Manuel, ainda vivia na quinta familiar, murmurando sobre herdeiros e legados enquanto bebia porto de 40 anos. Mulheres como nós constroem impérios, não contos de fadas, dissera ele uma vez, ao vê-la recusar um noivo rico. Beatriz engolira as palavras, mas elas azedavam como vinho virado. Agora, no Tasca do Chico, o ar cheirava a sardinha grelhada e saudade. Ana desceu do pequeno palco de madeira gasta, o vestido preto bordado com rendas de Viana do Castelo roçando o chão. O que foi isso? Perguntou ela, a voz baixa, mas carregada da intensidade que o fado lhe dava. Seus olhos, castanhos como as nozes de trás os montes, fixaram-se em Beatriz com uma mistura de confusão e curiosidade. A sala, lotada de turistas e locais que batiam palmas ritmadas, agora sussurrava. Um homem idoso, com chapéu de palha e cascola aos quadrados, ergueu seu copo, ao fado que quebra copos e corações. Risos nervosos ecoaram, mas Beatriz não riu. Ela se levantou devagar, limpando as mãos no vestido de linho branco, impecável mesmo na bagunça, e aproximou-se de Ana como se cada passo fosse uma confissão. Eu não aguento mais ouvir isso sem dizer, murmurou Beatriz, o sotaque nortenho rouco traindo sua vulnerabilidade. Cada nota que você canta é como uma garrafa que eu abro e não sei fechar. Você me assombra, Ana. Desde Porto, desde aquela noite chuvosa no Ribeira, quando o Douro refletia as luzes e você cantava como se o rio respondesse. Ana piscou, o rubor subindo às bochechas como o sol poente em Óbidos.
Ela conhecia Beatriz de nome, a CEO que financiara seu primeiro EP de fado moderno, misturando tradição com toques de jazz lisboeta. Mas crês? Isso era novo, perigoso, como dançar um tango num barco de Lota em Belém. Você é a Beatriz das Vinhas? A que manda em tudo e sorri para as câmaras como se o mundo fosse seu, rebateu Ana, cruzando os braços, mas o tremor em sua voz traía o flerte involuntário. A noite se desenrolou em conversas sussurradas no balcão, com copos de ginginha passando de mão em mão. Beatriz contou de sua infância nas encostas do Douro, colhendo uvas com as mãos calejadas, sonhando com horizontes além das videiras. Ana revelou seu Alentejo natal, as planícies infinitas onde o vento carrega lendas de moras encantadas, e como o fado a salvara de um casamento forçado com um pastor que cheirava a ovelhas e promessas vazias. Eu canto para libertar o que não posso dizer, confessou Ana, os dedos traçando o padrão de um azulejo na parede. Pela primeira vez, Beatriz sentiu o peso de sua coroa de CEO aliviado. Não era mais a poderosa Beatriz, mas só Bia, a mulher que amava o som da chuva em Lisboa e o perfume de jasmim nas ruas de Alfama. Mas o amanhecer trouxe a realidade. Beatriz acordou em seu apartamento no bairro Alto, com o eco de risadas da noite anterior e uma mensagem de Ana, obrigada pela loucura. Vamos repetir? Café no À Brasileira? O coração de Beatriz acelerou como um trem de comboios de Portugal atrasado. Ela respondeu sim, mas o telefone vibrou novamente. Era Sofia, sua assistente e confidente de longa data, uma lisboeta de cabelos ruivos e língua afiada como bacalhau à Brás. Chefe, reunião com os investidores espanhóis às 9 horas. E ouvi boatos de uma fadista. Cuidado, hein? Seu pai ligou furioso sobre distrações. Beatriz suspirou, vestindo seu blazer cinza como uma armadura. O mundo dos negócios não perdoava fraquezas, e um amor assim, feminino, espontâneo, enraizado no fado e no vinho, era uma fraqueza imperdoável para os olhos de régua. Os dias seguintes foram uma dança delicada. Encontros roubados, um piquenique no Parque Eduardo VII, com pastéis de nata quentes e conversas sobre os poetas de Camões, um passeio pelo Lisboa Factory, onde Ana rabiscava letras em cadernos velhos, enquanto Beatriz falava de safras de vinho que capturavam a essência da terra portuguesa. O crâs de Beatriz explodia em gestos pequenos, uma garrafa de vinho verde personalizada com uma dedicatória escondida, para a voz que me embriaga mais que o álcool, mas ela o mantinha oculto, temendo escrutínio. Ana, por sua vez, sentia o puxão. Beatriz era o oposto de sua vida errante, uma âncora de estabilidade em meio ao caos do fado, onde cada canção era um adeus. Então veio o conflito. Durante uma gala beneficente no Convento do Carmo, organizada para restaurar azulejos danificados pelo terremoto de 1755, Beatriz apresentou Ana como uma talentosa artista local. O público aplaudiu, mas nos bastidores, os sussurros começaram. Um investidor, o conde espanhol de olhos frios, aproximou-se de Beatriz, uma fadista. Cuidado, minha cara, esses amores de rua sujam reputações. Pense no seu legado. Beatriz riu, mas o veneno infiltrou-se. Mais tarde, Ana ouviu a conversa pela porta entreaberta e interpretou mal. Achou que Beatriz a usava como adorno, uma artista local para polir sua imagem de mecenas cultural. Você me vê como um troféu de caridade? Explodiu Ana no carro alugado de Beatriz, enquanto desciam a colina de Chiado sob uma garoa fina. Eu canto de alma, não para enfeitar suas festas de elite. Beatriz parou o carro abruptamente na Praça do Comércio, o arco da Rua Augusta testemunhando a tempestade. Não é isso. Você é o meu segredo, Ana, o que me faz humana em meio a esses tubarões. Eu te escondo porque o mundo, minha família, os negócios, nos destruiria. Lágrimas misturaram-se à chuva no para-brisa e Ana saiu correndo, o vestido de gala encharcado, gritando: então fique com seus vinhos e suas mentiras.
Beatriz ficou ali, o motor ronronando como um lamento de fado, sentindo o primeiro gosto amargo da perda. A separação cortou Beatriz como uma tesoura enferrujada nas bordas das videiras do Douro. Ela mergulhou no trabalho com fúria, voando para Régua numa manhã de neblina, onde o rio corria preguiçoso, carregando folhas outonais como memórias não ditas. Na quinta familiar, o ar cheirava a terra úmida e mosto fermentando, e seu pai, Manuel, a recebeu com um abraço seco e um copo de Port Tawny. Volte para casa, filha. Lisboa te corrompe com suas luzes falsas. Aqui construímos o que dura. Beatriz assentiu, mas seus olhos vagavam para as encostas, onde outrora colhera uvas com as mãos de criança, sonhando com liberdades além das fileiras verdes. Agora, cada cacho parecia um coração partido, maduro demais para ser colhido. Enquanto isso, em Lisboa, Ana voltava ao seu pequeno apartamento em Moraria, o bairro dos Mouros onde o fado nasceu em segredos noturnos. As paredes de cal branca ecoavam com o silêncio de sua guitarra abandonada e ela se jogou na cama, o cheiro de jasmim da janela misturando-se ao sal das lágrimas. Idiota, murmurou para si mesma, porque acreditar que uma mulher como ela, com o mundo aos pés, olharia para uma fadista sem raízes? Seus amigos, um coro de músicos boêmios com tatuagens de âncoras e violas, tentavam consolá-la com rodízios de bifanas e cerveja sagres no balcão do Tempolido. Homens são assim, mas mulheres? Ah, elas complicam mais, ria o guitarrista João, um lisboeta magro com bigode à pessoa. Mas Ana não ria. Ela compôs uma nova canção naquela noite, Vinho Amargo, versos que falavam de taças cheias de ilusão e lábios que prometem mas não cumprem. O mal-entendido cresceu como era nas fachadas de Alfama. Sofia, a assistente de Beatriz, ouviu os rumores na gala e, leal mas intrometida, enviou uma mensagem anônima para Ana. Ela usa artistas como você para limpar a imagem. Fuja enquanto pode. Era uma tentativa de proteger, mas soou como traição. Ana bloqueou o número de Beatriz, deletou as fotos do piquenique, o sorriso dela sob o sol de Monsanto, o jeito como seus dedos roçavam ao passar o pastel de nata e mergulhou em gigos noturnos, cantando com mais fúria, como se cada nota pudesse exorcizar o fantasma de um amor que mal começara. Beatriz, em Régua, descobriu a mensagem por acidente ao checar o telefone durante uma degustação. Sofia. Como ousa, explodiu ela no escritório da quinta, onde barris de carvalho envelheciam pacientemente. Sofia, de óculos redondos e sotaque chiado, baixou a cabeça. Eu vi como você sofre, chefe. Aquela mulher. Ela não entende o peso do seu mundo. Lembra da prima em Coimbra, que fugiu com a bailarina? A família a deserdou. Não quero isso para você. Beatriz sentiu o chão tremer, como no terremoto que moldara Lisboa em ruínas e renascimentos. Meu mundo é vazio sem peso, Sofia. Ana é o fado na minha vida de valsas empresariais. Ela admitiu Sofia na hora, mas o dano estava feito, o eco da traição reverberava, questionando lealdades. Dias viraram semanas, e o outono português pintava o Douro de tons de âmbar e rubi, como um quadro de Vieira da Silva. Beatriz supervisionava a colheita, as mãos sujas de terra, mas sua mente estava em Lisboa, imaginando Ana nos braços de outro, talvez um poeta de Alfama, com versos mais livres que os seus. Uma noite, sob um céu estrelado como os de São João em Porto, ela ligou para a mãe, falecida há 10 anos, em espírito. Mamã, porque o amor tem que doer como vindima? O vento nas videiras respondeu com um sussurro e Beatriz decidiu, voltaria a Lisboa, não como CEO, mas como mulher. De volta à capital, o reencontro veio num lugar improvável, o mercado da Ribeira, no cais do Sodré, onde o cheiro de mariscos frescos misturava-se ao burburinho de conversas em múltiplas línguas. Beatriz, de casaco de lã e cachola aos quadrados como os camponeses do Minho, esbarrou em Ana na seção de queijos. Desculpe, murmuraram ambas ao mesmo tempo,
e o tempo parou. Ana, com uma cesta de azeitonas e pão de milho alentejano, congelou, os olhos vermelhos de noites mal dormidas. Você. Aqui, gaguejou ela, o sotaque sulista suave como o vento de Évora. Beatriz, o coração na garganta como um gole de medronho, estendeu a mão. Eu vim por você. Não por negócios, não por gala. Por nós. Elas se sentaram num banco do mercado, dividindo uma travessa de percebes e vinho branco de colares, o mar ao fundo rugindo como um fado marítimo. Beatriz confessou tudo, o crás desde Porto, os gestos escondidos, o medo da família e do mundo corporativo. Eu te escondi porque te protegia de mim, da minha sombra longa. Ana ouviu, os dedos traçando o padrão da mesa de azulejos, e então revelou sua dor, a mensagem de Sofia, os boatos, o medo de ser só um capricho. Eu pensei que você me via como uma nota exótica no seu portfólio, Beatriz. Mas o fado me ensinou, a saudade é real só se for recíproca. Lágrimas caíram, salgadas como o Atlântico em Sagres, e Beatriz segurou sua mão pela primeira vez abertamente, os dedos entrelaçados como videiras emaranhadas. O perdão veio devagar, como o sol nascendo sobre o Tejo. Elas passearam pelo terreiro do Paço, onde o passado colonial se misturava ao presente vibrante, e Ana cantou baixinho um trecho de Amor é a água que corre, a voz tremendo de emoção. Beatriz, pela primeira vez, chorou em público, não a CEO, mas a mulher que aprendera que força não é ausência de fraqueza, mas coragem de mostrá-la. Vamos devagar, propôs Ana, como um vinho que precisa de tempo para abrir. Beatriz sorriu, o primeiro sorriso verdadeiro em semanas, como o nosso Porto, envelhecido, mas doce no final. Mas o drama não acabara. O pai de Beatriz, Manuel, soube pelos jornais locais uma foto discreta delas no mercado, legendada como a CEO e a fadista, uma parceria cultural? Ele ligou furioso. Você enlouqueceu? Isso destrói tudo que construí. Beatriz, no telefone, sentiu o peso ancestral, as tradições do Douro, onde mulheres casavam por terra, não por coração. Pai, o legado não é só videiras. É viver inteiro. Ele desligou, mas o silêncio que se seguiu foi uma rachadura na muralha familiar. Ana, por sua vez, enfrentou sua própria traição. João, o guitarrista, confessou ter espalhado boatos por ciúmes, querendo-a de volta ao circuito boêmio sem distrações burguesas. Você me traiu por inveja, confrontou ela num ensaio no Lux Frágil, o clube onde o fado moderno pulsa com beats eletrónicos. João baixou a cabeça, o fado é sofrimento. Ana. Eu pensei que te mantinha nele. Ela o dispensou, escolhendo sua própria melodia. Juntas, Beatriz e Ana navegaram o inverno lisboeta, com noites de bacalhau ao lagareiro no Time Out Market e manhãs de café com pão quente na Confeitaria Nacional. O amor delas flores que ia como jacarandás na primavera, roxo e resiliente. Beatriz integrou a Ana em seu mundo, uma apresentação de vinhos com trilha sonora de fado, onde investidores aplaudiram não só o néctar, mas a harmonia das vozes. Ana, por sua vez, levou Beatriz ao Alentejo, para as planícies onde o sol pinta o céu de fogo, e elas dançaram um rancho folclórico sob estrelas, mãos unidas em círculo com camponeses de chapéus de palha. O Natal se aproximava, e com ele, o ápice do drama. Lisboa vestia-se de luzes como as de São Silvestre, com presépios vivos no rocio e o cheiro de rabanadas fritas pairando no ar. Beatriz convidou Ana para a ceia na Quinta do Douro, um gesto de ponte sobre o abismo familiar. Vai ser duro, mas é o meu modo de te incluir no todo, disse ela, enquanto preparavam malas no apartamento de Beatriz, com o Tejo cintilando lá embaixo como um espelho de promessas. Ana hesitou, o coração apertado como um novelo de lã minhota. E se eles me virem como intrusa? O Alentejo me ensinou humildade, mas não cegueira. Beatriz beijou sua testa, suave como pétalas de laranjeira em lolé.
então seremos duas intrusas, eu por te amar e você por me humanizar. A viagem de trem pelo Douro foi um bálsamo, as encostas escalonadas desfilavam como um tapete de selão por deuses, com outeiros de vinhas dormindo o inverno, e o rio serpenteando preguiçoso, carregando barcos rabelos como relíquias dessa época. Ana encostou a cabeça no ombro de Beatriz, o violão no colo como um talismã, e sussurrou canções de embalar alentejanas sobre amores que florescem em solos áridos. Beatriz, que raramente dormia em movimento, fechou os olhos, sentindo pela primeira vez que o futuro não era uma planilha de lucros, mas um caminho compartilhado. Chegaram à régua ao entardecer, o céu um manto de veludo púrpura salpicado de estrelas precoces. A Quinta das Vinhas do Douro erguia-se imponente, com muralhas de pedra e chaminés fumegantes, ladeada por armazéns de barris que ecoavam o passado de exportações para o mundo. Manuel esperava na porta, o rosto enrugado como casca de sobreiro, os olhos cinzentos fixos em Ana com desconfiança. Bem-vindas, grunhiu ele, estendendo a mão calejada para Beatriz, ignorando deliberadamente a outra mulher. A mãe de Beatriz, se viva, teria oferecido um abraço e filhós quentes, mas o viúvo era um pilar de tradição moldado por gerações de solos duros e invernos rigorosos. O jantar de consoada foi uma batalha velada. A mesa longa de carvalho, coberta de toalha bordada à mão de Viseu, gemia sob o peso de iguarias, bacalhau dourado com natas, pernil assado recheado de castanhas de marão e lampas de cebola caramelizada. O vinho Porto de 1963 fluía como sangue da terra, mas as conversas eram espinhosas. Manuel interrogava a Ana: então, você canta fado? Isso é profissão para mulher solteira, não para herdeiras de impérios. Ana, com a graça de quem cresceu em planícies onde o vento ensina paciência, respondeu: o fado é o coração de Portugal, senhor. Canta as dores que o vinho cura, as saudades que as videiras guardam. Minha avó lentejana dizia: canta para que o mundo te ouça, não para que te cale. Beatriz sorriu por baixo da taça, orgulhosa, mas o ar tensionava como corda de viola. Depois da meia-noite, quando as badaladas da igreja local anunciavam o nascimento em Belém, Manuel puxou Beatriz para o terraço. O Douro Negro estendia-se abaixo, pontilhado de luzes de vilas ribeirinhas como constelações caídas. Filha, isso é loucura. Uma fadista? O que dirão os acionistas? O nome das vinhas é sagrado, casamentos com famílias de vinho, não com cantoras de taverna. Beatriz enfrentou o vento frio chicoteando seu cabelo. Pai, o sagrado não é pedra e barris. É o que nos faz viver. Eu te escondi meu amor por medo, mas o fado de Ana me ensinou: esconder é morrer aos poucos. Se o império cair, que caia, eu reconstruo com mãos que amam. Manuel calou-se, os olhos úmidos refletindo o rio, e por um instante, Beatriz viu o homem por trás do patriarca, um viúvo que enterrara sua própria paixão jovem por uma costureira de Vila Real em nome do legado. Ana, lá dentro, ouviu tudo pela porta entreaberta, outra traição involuntária, desta vez do destino. Ela sentiu o pânico subir, como uma maré alta em Aveiro, e fugiu para os jardins da quinta, onde as videiras nuas sussurravam sob a lua. Lá, sentou-se num banco de pedra, o violão no colo, e começou a dedilhar ó gente da minha rua, lágrimas caindo como orvalho. Beatriz encontrou assim a silhueta contra o céu estrelado, e ajoelhou-se. Não fuja, amor. Meu pai é o Douro, antigo, mas fértil. Ele vai aprender. Ana ergueu os olhos, a voz embargada. Eu ouvi. Seu mundo me engole, Beatriz. Eu sou planície aberta, você é encosta íngreme. Elas se abraçaram ali, sob o manto de estrelas, e Beatriz cantou pela primeira vez, desafinada, mas sincera, um verso improvisado. No dor do teu peito, planto minha videira. O amanhecer de Natal trouxe redenção parcial. Manuel, acordado cedo como camponês, encontrou-as na cozinha, preparando ovos com chouriço e café forte.
Ele pigarreou, estendendo uma taça de porto para Ana. Cante para mim, menina. Talvez o fado convença este velho teimoso. Ana, surpresa, pegou o violão e entoou Menina dos Olhos Tristes, a voz enchendo a sala de luz matinal filtrada pelas janelas de vitral. Manuel fechou os olhos e, quando terminou, murmurou, como a tua avó, a minha Maria cantava. Bem-vinda à família, sabia-te quer. Foi o perdão, não estrondoso, mas quieto como o rio ao nascer do sol. De volta a Lisboa, o casal floresceu. Beatriz promoveu Ana para embaixadora cultural da Vinhas, uma parceria que misturava fado e vinho em eventos pelo país. Noites em Porto com concertos à Beira-Douro, workshops em Évora ensinando harmonias entre canções alentejanas e safras locais. Os mal-entendidos se dissolveram como açúcar no chá de Lúcia Lima, deixando espaço para o profundo. Cartas escritas à mão, como as de Florbela Espanca, trocadas em segredo. Viagens a Sintra, onde palácios de conto de fadas espelhavam seus sonhos. Mas o verdadeiro teste veio na primavera, com a vindima simbólica. Em Régua, sob um sol que dourava as uvas, Beatriz e Ana colheram lado a lado, mãos sujas de suco púrpura, rindo de falhas e trocando beijos furtivos entre as fileiras. Manuel observava de longe, um sorriso raro nos lábios, e Sofia, recontratada com humildade, fotografava o momento. Para o portfólio do coração, chefe. O verão chegou como um incêndio controlado, com festas de São João em Porto enchendo o ar de martelinhos de plástico e sardinha assada na brasa. Beatriz e Ana, agora inseparáveis, dançavam nas ruas da Ribeira, os fogos de artifício explodindo sobre o Douro como confetes de paixão. Mas sob a euforia, sombras persistiam. Os acionistas da Vinhas, conservadores como monges beneditinos, murmuravam sobre a influência boêmia nos lucros. Uma carta anônima chegou ao escritório de Beatriz, sua fadista nos arruína. Escolha ela ou o império. Era o eco da traição, talvez de um rival invejoso, talvez de Sofia ainda magoada. Beatriz escondeu a carta, mas o stress a consumia. Noites insones no apartamento, contando estrelas do bairro alto enquanto Ana dormia ao lado, o peito subindo e descendo como ondas suaves de comporta. O que te aflige, amor? Perguntou Ana uma manhã, ao encontrar Beatriz na varanda com uma xícara de galão frio. Beatriz hesitou, o Tejo lá embaixo indiferente, e então despejou a pressão, o medo de perder tudo, não só o negócio, mas a aprovação paterna reconquistada. Eu te arrasto para a lama dos conselhos de administração. Ana pegou sua mão, os dedos calejados do violão contrastando com a manicure executiva. O fado é lama, Beatriz. Nasce no chão sujo de Alfama, mas voa para o céu. Nós voamos juntas. Elas decidiram confrontar o conselho numa reunião em Lisboa, no Hotel Epixana, com vista para o Castelo de São Jorge. Beatriz apresentou um plano ousado, uma linha de vinhos inspirados em fado, Saudade Tinto, Paixão Branca, com Ana como rosto das campanhas, gravadas em vinhedos com trilha sonora ao vivo. Os acionistas, um bando de homens de ternos italianos e sotaques transmontanos, resmungaram. Isso é marketing de nicho, não estratégia. Mas Ana, convidada a cantar um trecho de Nem às Paredes Confesso, calou a sala. Sua voz, rouca de emoção, pintou visões de noites portuguesas e um acionista idoso, com medalha de fado no peito, aplaudiu. É isso. O vinho precisa de alma. O plano passou por estreita margem, mas venceu um triunfo de amor sobre números. O romance delas se aprofundava em camadas, como um bacalhau desfiado. Viagens pelo interior, em Coimbra, assistindo às serenatas estudantis, onde Ana sussurrou versos de amor nas orelhas de Beatriz sob as janelas iluminadas. Em Nazaré, caminhando na praia ao amanhecer, pés na areia molhada, falando de infâncias, Beatriz de festas de vendima com ranchos folclóricos, Ana de tarde escolhendo figos no Alentejo com irmãs risonhas. Elas compartilhavam livros. Beatriz lia Os Maias de Essa para Ana, que contrapunha com poesias de Sofia de Mel Brainer sobre o mar.
Você é minha quinta essência, brincava Beatriz, rotulando uma garrafa personalizada. Mas o conflito reacendeu com uma traição inesperada. Durante um festival de fado em Alfama, Ana recebeu uma oferta tentadora, um contrato em Paris, com uma gravadora francesa que prometia turnês europeias. É o sonho, Beatriz. Cantar em salas como Olímpia, levar o fado para além do Tejo. Beatriz, no camarim lotado de guitarras e lenços pretos, sentiu o pânico. E nós? Paris é longe e meu mundo está aqui, enraizado. Ana, magoada pela dúvida implícita, rebateu: Você ainda me esconde, amor. Pensa que eu fujo como uma cigana? A discussão escalou, palavras cortantes como facas de ourivos de Gondomar. Você me ama ou ama a ideia de mim ao seu lado? Gritou Ana, saindo para a rua estreita, onde o eco do fado de rua amplificava sua dor. Beatriz passou a noite vagando por Alfama, os lampiões de ferro forjado lançando sombras dançantes nas paredes de azulejos. Ela parou no mirador de Santa Luzia, com vista para o Tejo prateado, e chorou pela primeira vez desde a infância, um choro gutural, como o lamento de uma amor encantada. No amanhecer, encontrou Ana no Tasca do Chico, a mesma mesa onde tudo começara. Eu te amo inteira, Ana, não a fadista, mas a mulher que dança na chuva e ri de pastéis queimados. Vá para Paris se for seu sonho, eu te sigo, ou te espero, como o Douro espera a primavera. Ana, exausta, abraçou-a, o sonho sem você é vazio. Vamos juntas, turnês com vinhos portugueses nos intervalos. O mal-entendido se resolveu em Paris, semanas depois. Ana cantou no Olímpia, Beatriz na primeira fila com uma garrafa de Porto contrabandeada e após o bis, subiram ao palco juntas. Beatriz recitando um poema improvisado sobre amores transfronteiriços, Ana harmonizando com viola. O público, uma mistura de expatriados e franceses curiosos, ovacionou e ali, sob luzes parisienses, elas selaram o pacto, um amor que transcendia fronteiras, como o império marítimo de outrora. De volta, o outono trouxe colheita dupla, lucros recordes para a linha de vinhos Fado e um anúncio discreto, Beatriz e Ana, de mãos dadas numa foto para a imprensa, parceria além das notas. Manuel, agora avô honorário em espírito, enviou uvas frescas com bilhete, para o vinho que fermenta em corações jovens. O inverno voltou, mas agora com doçura, como uma dor de 10 anos. Beatriz e Ana transformaram o apartamento no bairro Alto no Ninho, paredes adornadas com azulejos de souvenirs de viagens, uma estante de discos de fado misturados a relatórios de vinhos e um jardim de ervas na varanda, manjericão para molhos, alecrim para assados alentejanos. Elas cozinhavam juntas, Beatriz, meticulosa como numa degustação, picando cebolas para uma sopa de cação, Ana, intuitiva, adicionando toques de cominho que evocavam as planícies do sul. Você tempera minha vida, ria Beatriz, roubando um beijo salpicado de farinha. A rotina era salpicada de humanidades, voluntariado na preservação de tasquinhos de fado ameaçados pela gentrificação em Alfama, onde Ana ensinava jovens a dedilhar viola e Beatriz doava fundos para reformas. É o nosso legado, dizia Beatriz, não impérios frios, mas almas aquecidas. Ana compunha uma suíte dedicada, dueto do Douro e Alentejo, canções que entrelaçavam lamentos nortenhos com alegrias solistas, gravadas num estúdio em Belém com vista para os Jerónimos. Mas o drama, fiel ao fado, não poupava. Uma reportagem no Público expôs o relacionamento, a CEO lésbica e a fadista, revolução no vinho português? Os títulos sensacionalistas voaram e, com eles, backlash. Cartas de ódio chegavam ao escritório de conservadores de Trás-os-Montes, citando tradições católicas, de rivais empresariais, usando o escândalo para questionar sua liderança. Manuel ligou, voz trêmula. Filha, eu te apoiei, mas isso. A aldeia inteira fala. Beatriz, na sala de reuniões vazia, sentiu o mundo encolher como uma pasa. Ana, lendo as manchetes no seu iPad durante o ensaio, sentiu a traição do público.
o mesmo que aplaudia seu fado, agora julgava seu coração. Eles nos querem no palco, mas não na vida real, desabafou ela a Beatriz numa noite chuvosa, enroladas em mantas no sofá, com chá de hortelã fumegante. Beatriz, olhos fixos na chuva batendo na janela como lágrimas de vidro, respondeu: então cantamos mais alto. Nosso amor é a verdadeira revolução, quieta, mas inabalável. Elas saíram à rua, de guarda-chuvas floridos, e caminharam pelo Chiado, parando na estátua de Fernando Pessoa para um brinde imaginário. Às sombras que nos definem, mas não nos prendem. O confronto culminou no casamento simbólico de Manuel, não delas, mas o dele com a tradição, ao convidar primos distantes para uma ceia em régua. Beatriz e Ana foram, de mãos dadas abertamente, e o ar crepitou. Um tio, vinicultor rabugento de Baião, resmungou: isso não é jeito de família. Mas Ana, com o violão, cantou Grândola, Vila Morena, hino de liberdade, e as vozes se juntaram, até o tio, voz grossa de anos de berra em vindimas, harmonizando no refrão. Manuel ergueu o copo, ao amor que não segue receita, mas enriquece o vinho. Foi o ápice, perdão coletivo, como uma missa em Fátima, lavando pecados em água benta de aceitação. Com a primavera veio o florescimento. Ana lançou o álbum Vozes Entrelaçadas, com Beatriz produzindo as notas de vinho para as edições limitadas. Elas viajaram a Madeira, dançando bailinho na levada sob flores de agapanto, e a Açores, onde o Atlântico selvagem espelhava sua paixão indomada. Você é minha ilha secreta, sussurrava Ana, traçando mapas invisíveis na pele de Beatriz. O humanismo delas se estendia, fundaram uma bolsa para artistas LGBTQ+, em Portugal, inspirada em figuras como Sofia Anderson, a poeta lésbica de Silêncios Profundos. Jovens de todo o país, de Faro a Braga, aplicavam, e Beatriz mentoreava em negócios, Ana em criatividade. Construímos pontes, não muralhas, diziam elas, em palestras no Lisboa Factory. O ciclo fechava no verão seguinte, com o Festival do Douro, um evento que Beatriz idealizara como culminar de sua jornada. Sob o sol escaldante das encostas, vinhedos vibravam com música, fado clássico de Carlos do Carmo misturado a fusões modernas de Marisa, e Ana no palco principal, dedicando estranha forma de vida a Beatriz, que assistia da primeira fila, Manuel ao lado, orgulhoso como um carvalho centenário. Ela te mudou para melhor, filha, murmurou ele, apertando sua mão. O conflito final veio sutil, uma oferta de fusão para Avinhas, de uma multinacional americana que exigia limpeza de imagem pessoal. Beatriz recusou, arriscando tudo, mas Ana apoiou. Nosso império é nós, não eles. Os lucros caíram temporariamente, mas o boca a boca, histórias de um amor autêntico, trouxe lealdade, clientes fiéis de todo Portugal, de turistas em Cascais a locais em Viseu, comprando garrafas como talismãs de coragem. O final era humanista, não de contos de fadas, mas de vida real. Um ano depois, em Alfama, sob as luzes de São Martinho, Beatriz e Ana trocaram votos numa cerimônia íntima, anéis de ouro de filigrana minhota, testemunhas de amigos e família. Manuel abençoou com uma bênção pagã, que o Douro flua em vocês, fértil e eterno. Ana cantou a Malia, minha amiga, e Beatriz prometeu: eu te escolho todo dia, como escolho a terra para plantar. Anos se passaram, com rugas suaves como vinhas maduras, filhos adotivos enchendo a quinta de risos, e um legado que misturava notas e néctar. O amor delas, nascido de um copo quebrado, provou que em Portugal, terra de fado e fortitude, o coração oculto, quando revelado, ilumina mais que o sol de Estremoz. E assim, no ritmo eterno do Tejo, elas dançavam, juntas, para sempre.